És uma rapariga. Boa. Queres perder aqueles quilinhos a mais? Fazes bem. Amanhã vou começar a fazer a dieta. Afinal, já estamos em fevereiro. Ah, hoje não deu tempo por causa do Honda. Começa amanhã. Eu almoço todos os dias no Mac. Vais deixar de almoçar lá então? Ah, não posso. A Pants fica do outro lado do shopping. Por isso, vou comer apenas um cheese e uns nuggets. Mas sendo o Mac já nutricionalmente fraco, não irás ficar mal alimentada mesmo tendo consumido 550 quilocalorias, o que fará com que absorvas muito mais nas próximas refeições. Ah não, isso é mito. Não vês que eu estou a beber Coca-Cola para ficar bem com gordinha? Ah, este mês vou comer uma cenoura por dia. Yes, perdi 20 quilos. Vou comer uma pizza para festejar. Amiga, vou para o ginásio. Ah, faz muito bem. Epá, desisti do ginásio. E há 15 dias no ginásio é chato, devias ir menos vezes. 15? Eu fui 2 vezes e... Pessoas de sexo feminino, perder peso é fácil. Eu posso dizer isto porque quando comecei o ginásio tinha barriga de cerveja. Passado 2 meses, desapareceu. Difícil é ganhar massa magra. E se para os homens é difícil ganhar massa magra, para as mulheres é 20 vezes mais difícil, porque elas têm 20 vezes menos testosterona. Produzem 20 vezes menos testosterona que os homens. Por isso podem ir para o ginásio, correr e levantar pesos à vontade, que mesmo que queiram ficar musculadas a macho, não conseguem. Em relação ao comer, opa, não é difícil saber o que faz bem ou o que faz mal. Difícil é querer comer o que faz bem. Claro que não faz mal comer um ou dois cupcakes por semana ou assim. Mas nenhuma dieta aguenta erros sem ter exercícios que os compense. Não se nota nada que eu estou a ler. Nada. Não se nota. Nada. Como isto foi um assunto assim quase sério, vou deixar-vos com bananas.